No seu programa de terça-feira, o candidato Sartori fez o contrário do que sempre disse que ia fazer. Atacou Tarso Genro. Vamos aos fatos. Não fomos nós que dissemos que Sartori não tem propostas concretas, mas os principais jornalistas políticos do Rio Grande. Nas entrevistas ao longo do dia, o candidato PMDBista foi evasivo em relação aos temas mais polêmicos, como as áreas que serão alvo de corte de despesas e as medidas que deverá adotar para reduzir o déficit da previdência. Afirma que pretende resolver os problemas do Estado, mas não os enumera nem diz como. Mais adiante, o jornalista diz: a música de fundo pede que a vida só melhore. Nenhuma proposta. Você mesmo pode tirar as suas conclusões. Por esta razão, eu gosto de propostas simples e realistas. Como, por exemplo, fazer funcionar o que já existe. Você acha que fazer funcionar o que já existe é uma proposta ou são palavras vazias? Também. É o próprio candidato Sartori que, numa entrevista disponível ao portal Terra, fez piada com o piso salarial dos professores. Eu fui lá no CEPER e não assinei o documento exigindo um compromisso de pagar ou resgatar o, o, o salário, vamos dizer o como é que se diz, piso. o piso. Sim, o piso eu vou lá no Tumeleiro, eles te dão um piso melhor, né? É. Ali tem piso bom. Sim. E quem afirmou que Sartori debochou dos professores gaúchos foi o CEPERS e os principais jornais do país. O CEPER Sindicato divulgou uma nota oficial sobre a entrevista do candidato Sartori. Acreditamos que esse tema não deve ser objeto de chacota ou brincadeiras por conta de quem tem a responsabilidade de propor alternativas para qualificar a nossa educação. O CEPER Sindicato é uma entidade de todos os educadores, não tem preferência partidária. Não podemos, entretanto, aceitar que postulantes ao governo do estado brinquem com coisa séria. Portal de Notícias G1. Cepers repudia a declaração de Sartori. Jornal O Globo. Sartori recomenda que professores busquem piso em loja de material de construção. Jornal Estado de Minas. Professores e Sartori brigam antes da eleição. Jornal Correio do Povo. A afirmação de Sartori gera polêmica com professores. Jornal Diário de Pernambuco. Sartori sugere que professores peçam piso em loja. O Rio Grande está conhecendo Sartori nesta campanha. Agora pense, ele diz que não vai atacar, mas ataca. Ele diz que tem propostas, mas não diz como vai realizá-las. Ele fala em respeito, mas debocha da reivindicação dos professores. Você acha que o candidato Sartori está mesmo preparado para governar o Rio Grande?